Pois é bem. Aqui lá não tem mais não. Mas? Como é que tem 35 pagina? Não, eu fazia com 38 quando eu tornava você. E você, você vai com quanto? Eu não faço muito sentido com uma terça. Mas o que é, pô? Cara, com barro? Não, não, não. Inclinado é bom. Eu faço uns 40, 8, 9, 10, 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 10